Bom dia! E aí, como é que vocês estão? Espero que estejam ótimo, hein? Quinto com o quê? Quero você na minha vida também. E aí, já molaram a faixa hoje? Como é que vocês estão nessa quinta? Pra hoje, eu desejo paz, saúde, felicidade, muita alegria aos nossos corações. Não só hoje, mas sempre. E aí, já tô na cozinha, porque eu já comecei aqui já, viu? Hoje, muito aqui em casa, por quê? Porque aqui em casa tá uma bagunça. Aqui é toicinho branco, gente. Já viram toicinho branco? Aqui tá no limão. Tudo, todas as carnes tá no limão aqui. O cardápiozinho vai ser simples. Eu acho que é simples, né? Porque nunca é simples, mas tô aqui por cá, né? Fazer um feijãozinho. E vocês, vão fazer o que pra almoçar hoje aí? Gente, minha cozinha tá tão linda. Gente, eu não tô gravando muito. Agora eu tô cortando o bacon. Eu boto toicinho branco, bacon, carne de boi, fato e osso de patinho. Olha o fato aqui, gente. Pra quem não sabe o que é fato, é isso aqui. E aqui tá o limão. Sim, deixa eu falar pra vocês. E aí terminou a cozinha, só que agora correu pra sala, né? Que eu também tô fazendo aquele painel da sala, gente. Já que não vai poder tirar mais nada do lugar da cozinha, então vamos também da sala, né? E é isso, vou mostrar pra vocês detalhes por detalhes. Essa semana sai, com fé em Deus, sai. Agora vamos cortar os temperos. Ó, gente, tomate, tá vendo? Eu coloco praticamente quatro tomates. Eu boto quatro tomates, duas cebolas e dois pimentão. Tá vendo? No feijão. Depois eu vou tirar a foto pra vocês verem. Será que hoje eu gravo o passo a passo desse feijão, menino? Já tô explicando pra vocês, né? Eu uso quatro tomates, duas cebolas, dois pimentão e coentro. Deixa eu mostrar pra vocês a cozinha como ficou aqui, porque eu tô terminando de fazer o feijão, tá? Aí aqui botou essa pedra, gente, maravilhosa, eu amei essa pedra. Aqui em cima ficou o fogão, que top, tá? Aqui embaixo ficou o forno embutido. Aqui ficou o sugar, tá ligado, porque eu tô tirando a pressão, tá, do feijão. Aqui em cima ficou esses armários aqui, ó. Vocês viram, ó. Tá vendo? Aqui dentro ficou o micro-ondas, que só é clicar aqui, papo. Ah, ele tem pau. E aqui, gente, ele colocou essa prateleira pequenininha, tá vendo? Pra eu colocar os recipientes. Aqui tá com as coisas dos meninos, o leite, a farinha láctea, essas coisas aqui, açúcar, café, farinha normal. E foi igual assim. Aí a cozinha ficou dessa forma. Só ficou também isso aqui e a geladeira. E aqui dentro ficou o bujão, tá vendo? O bujão e as panelas. Ele fez quatro gavetas, tá? Ó. Quatro gavetas. Ó. Aqui eu escondi de Benjamin pra ele não ver. Aqui ficou os panos. E aqui ficou o saco de lixo. Pronto. E assim ficou minha cozinha.